E Nova Óptica, realmente show de bola, valeu, com dois endereços aqui em Uberlândia, tá? No centro e no Uberlândia Shop. Então, óculos para toda a família, o endereço certo é na Nova Óptica. Moçada, valeu, obrigadão pela sua audiência, te espero semana que vem, às 18h50 aqui na telinha da Band, e de domingo para segunda, 1h20 da manhã. Valeu, todo mundo ligado, aqui na Band.